l'entraînement ici, c'est ce stage de Mittersill. C'est un stage traditionnel en début d'année. Mais surtout, c'est le rassemblement de quasiment l'ensemble du monde du judo. Il manque très très peu de pays. Tous les grands pays du judo sont là. Et avoir plus de 1150 athlètes réunis sur un tapis, c'est vraiment une grosse, grosse performance. C'est pour ça que nous, les Français, nous avons décidé de venir en grand nombre avec une délégation de près de 60 personnes. Non seulement pour préparer les Jeux Olympiques de Tokyo, mais aussi pour commencer à préparer les Jeux Olympiques de Paris en 2024. Sou Rafael Silva, estou aqui no treino em Mittersill, na Áustria. É um treino importantíssimo aí, começando o ano. Ano também muito importante, que é o ano olímpico. Então é um grande treino para começar o ano bem, pensando no começo da temporada aí, Paris e Alemanha. Aqui é um treino com um nível técnico muito alto, atleta de vários países, atletas diferenciados também. Você pode encontra uma gama aqui bastante diversificada de atletas. O treino está sendo muito produtivo e espero poder fazer uma temporada muito boa aí, primeiro buscando a minha classificação e depois buscando mais um resultado olímpico aí na minha carreira. A importância do treinamento para mim é a variação de países, a variação de pegada, a variação de golpe, de movimento. Então essa é a importância, porque cada um luta de uma maneira diferente e o judô é muito diversificado. Então, quanto mais países, mais pessoas diferentes, melhor o desenvolvimento das técnicas. Im Olympiajahr 2020 und für mich ist das beste Trainingslager, womit man eigentlich ein Jahr anfangen kann. Viele Nationen, super viele Athleten, coole Halle, passt alles. Um in den nächsten. Was? Riecht an dir vor sich. Achso. Das machen wir nochmal, okay? Ja. In allen Nationen. Nochmal. Darf ich nochmal? Hier lange zu sein. Dafür opfere ich eigentlich mein Leben und tue alles, um dabei zu sein. Noch ein paar. Okay, nochmal.